Oi, eu sou a Giovana, esse aqui é o Universo Fangirl. E bem, a gente vai continuar falando de Comic Con. Se você tá vendo esse vídeo nessa sexta-feira, dia 7 de dezembro, às 8 horas da noite, deve estar perguntando: onde está a Giovana? Giovana nesse momento está provavelmente voltando pra casa ou curtindo os últimos momentos da sexta-feira na CCXP. A Giovana do futuro tá lá curtindo a CCXP, enquanto a Giovana do passado tá aqui tentando lidar com a ansiedade e tentando lidar com todas as coisas que ela tá empolgada que vai acontecer nessa Comic Con. Então eu vejo e venho aqui falar um pouquinho dos convidados da CCXP, que foram confirmados até hoje, dia 29 de novembro, até hoje, dia 29 de novembro, às 4 horas da tarde. Todos os convidados que foram anunciados até agora, eu vou dizer pelos quais eu estou mais ansiosa pra conhecer. Pra começar, falando de Marvel, a gente tem Brie Larson e Sebastian Stan, que é tipo... mozão. A Brie Larson é a nova Capitã Marvel, que vai aparecer no filme da Marvel... Capitã Marvel? É fevereiro do ano que vem. E ela também vai aparecer em Guerra Infinita... não é Guerra Infinita, é a Vingadores 4, ou seja, lá que nome. Que não é mais Guerra Infinita Parte 2, então sabe-se lá que nome vai ser. E ela vai ter um painel próprio pra isso, e ela também vai ter um painel com o Sebastian Stan, que é o nosso querido Bucky Barnes, Soldado Invernal, mozão. Então, pra celebrar os 10 anos de Marvel. Então, ano passado eles mostraram coisas de Pantera Negra e Guerra Infinita, então pode ser que tenhamos algo sobre Capitã Marvel e Vingadores 4? Com certeza! Então eu tô mega empolgada pra saber, porque, mano, Guerra Infinita foi um bagulho muito louco. A Warner tá trazendo não uma, mas duas pré-estreias de filmes. Primeiro, o Aquaman, que as pessoas já começaram a ver, os críticos, e vai estrear nos cinemas acho que uma semana depois da Comic Con. E também vai trazer Creed 2. Bem, eu assisti o primeiro Creed lá na Comic Con em 2015, então eu nunca tinha assistido nenhum filme do Rocky Balboa. Pessoas vão me julgar por eu estar dizendo isso, mas tudo bem. Tantos filmes que eu nunca tinha assistido e passei a assistir, normal, segue em frente. É, eu sei, eu fiz cinema. Mas eu quero dizer que mesmo eu não sabendo do Rocky Balboa, do universo todo, eu amei assistir o Creed. E quando eu fiquei sabendo que o Ryan Coogler, que é o diretor de Creed, ia também dirigir o Pantera Negra, eu fiquei muito mais do que empolgada. Outra pessoa que foi anunciada, acho que 2 dias atrás, que eu fiquei, assim, mais do que empolgada, é a Rebecca Sugar. Eu ainda não fiz um vídeo de Steven Universe nesse canal, mas não se engane, um dia ele vai acontecer. Eu amo Steven Universo e eu amo a Rebecca. Rebecca trabalhava em Hora de Aventura, eu mencionei isso no meu vídeo sobre Hora de Aventura. E agora ela tem esse show incrível, que é esse universo, e o Cartoon Network vai trazer ela. E eu fiquei... eu li a notícia e eu fiquei sem chão, eu falei... a Rebecca, cara, a Rebecca é uma pessoa que eu nunca achei que eu pudesse estar no mesmo ambiente. Eu espero que o painel libere perguntas, porque eu preciso ir lá e falar: moça, você mudou minha vida, seus personagens são incríveis, obrigada pela diversidade que você tá proporcionando, tanto nos voice actors quanto nos personagens, os temas que você escolheu abordar, toda a representatividade, você é incrível, beijo, tchau. Não precisa nem te pergunta, basta elogiar a Rebecca Sugar e ela falar: oh, thank you, que eu já vou estar feliz. Nem se ela falar ou não falar thank you, eu já vou ficar feliz de estar lá, no mesmo ambiente que ela. Eu amo Steven Universe. A Netflix tá vindo com baita do elenco, e ela tá trazendo as crianças do Stranger Things. Então, três as crianças do Stranger Things. A Netflix ainda vai trazer a Sandra Bullock pra promover o seu novo filme Bird Box, que aparentemente é um filme de terror. Mas, cara, é a Sandra Bullock. Mano, a Netflix... Andy Serkis tá aqui pra promover o seu novo filme Mowgli, que ele vai lançar pela Netflix. Então, só tá vindo Andy Serkis, que é só basicamente... um dos meus atores favoritos todos os tempos. O cara é uma inspiração pra mim em termos de computação gráfica. Ele é um ótimo ator de motion capture. Ele é incrível, ele é maravilhoso, ele já esteve no Brasil. Nunca tive a oportunidade de conhecê-lo, quem sabe vai ser dessa vez, de falar assim: eu te amo. Né? O cara merecia um Oscar? Merecia, vários. Mas a academia, né, não o ama quanto o povo ama. E é claro que também tinha que ter anúncio de Game of Thrones. Eu fiquei muito empolgada, porque eles só trouxeram atores... eles trouxeram atores de Game of Thrones 2 vezes. Na primeira Comic Con 2014 veio Jason Momoa. Mozão. Assim, vários mozões. É, simplesmente isso. E aí, ano passado era pra vir o ator... ele tem um nome difícil também. O James,
do Game of Thrones, né? E ele não pôde vir, infelizmente, de uma hora ele teve que cancelar, a galera ficou bem triste, eu também. Mas eles acabaram trazendo outro ator com um nome difícil de pronunciar, que faz o Montanha. Então esse ano eles vão trazer o John Bradley, o nome dele, né? Acertei! John Bradley, tentando não confundir ator com o nome do personagem, que faz o Sam Tarly no Game of Thrones, a.k.a. o melhor amigo do Jon Snow. Então, e não só ele vai vir, como vai vir os dois produtores da série, David Benioff e o D.B. Weiss. Os dois produtores da série, os responsáveis por transformar os livros na série. Eu tô, tipo, surtando. Também vai vir a Jessica Chastain e a Sophie Turner e o Simon Kinberg. Simon Kinberg? Eu falei certo. Só queria dizer que eu acertei outro nome, lembrei de cabeça o nome. Realmente é o Simon Kinberg, que é o produtor e diretor de X-Men Fênix Negra. Então ele vai vir como produtor e diretor e trouxe duas das atrizes. Inclusive a própria Jean Grey, a.k.a. Fênix Negra, a.k.a. Sansa de Game of Thrones. Então... E pra fazer esse vídeo eu fui ver a lista de anúncios e eu esqueci que tinha anúncios maravilhosos que eu já tinha esquecido. Por exemplo, M. Night Shyamalan vem para este painel. M. Night Shyamalan. Pra promover o seu filme Vidro. Vidro é a continuação. Mas não é a sequência porque ele é o terceiro filme. Mas enfim. M. Night Shyamalan fez muitos filmes. Sexto Sentido. A Vila. E ele fez um filme chamado Corpo Fechado. Ou Unbreakable em inglês. Lá no começo dos anos 2000. E aí, acho que uns 2 anos atrás, ele lançou um filme chamado Fragmentado. E o filme vai indo normal, é uma nova história, só que aí no finalzinho do filme, assim, nos últimos 5 minutos, tem uma ligação lá com o filme Unbreakable, né, de Corpo Fechado. Então você tá ali juntando esses dois filmes, e ele decidiu fazer um terceiro filme, onde ele pegou os 3 principais personagens dos 2 filmes pra contar uma história. E não é só isso, já confirmou que ele vai trazer conteúdo inédito, porque esse filme estreia ano que vem. E eu tô assim, empolgada. Provavelmente tem mais artistas, produtores, diretores e quadrinistas que vão vir, que eu também tô empolgada, que provavelmente eu esqueci nesse vídeo. E eu não queria aqui ficar falando 200 mil nomes, sendo que você pode entrar no site da CCXP e ver por sua própria conta e risco. Então, basicamente as pessoas com quem eu tava mais empolgada vieram primeiro na minha mente, mas... Tem muito mais gente, pode ser que entre hoje, dia 29, e até dia 5, que é um dia antes da Comic Con, tenha mais anúncios. Pode ser que tenha gente que apareça de surpresa durante lá, o evento, então... Tem muita coisa pra acontecer até lá, muitos anúncios podem acontecer nessa uma semana, surpresas durante os painéis, então... Só realmente quando acabar a Comic Con que eu vou poder contar pra vocês como foi, então... Esse é o último vídeo pré-Comic Con, mas não se esqueça, vai ter vídeo, se não for semana que vem, com certeza na outra, sobre como foi a Comic Con, onde eu vou, vai ter vídeos, fotos que eu tirei por lá, vou contar pra vocês um pouquinho como foi, quais essas minhas expectativas foram alcançadas, se elas foram superadas, se teve puxão de tapetes, coisas surpresas, porque sempre tem, tudo isso eu vou contar num vídeo novo. E depois disso, nossa programação volta ao normal, vai ter episódio de Natal, vai... E a gente volta depois com a nossa programação normal, filmes, séries, quadrinhos, mangás, animes, jogos e tudo mais neste canal. Então, por hoje é só. E se você gostou desse vídeo, não deixe de clicar em se inscrever aqui embaixo, clica no sininho, que daí você vai ser notificado toda vez que eu postar um vídeo novo. Não deixe de deixar aqui um joinha e nos comentários, perguntas, dúvidas, sugestões sobre a cultura pop, a cultura nerd, sobre a Comic Con e muito mais. E a gente se vê semana que vem.